Estamos mais uma vez de volta à Cristal Estética aqui com a doutora Solange Gonçalves para deixar você mais bonito, mais bonita, de bem com a vida. Porque homens e mulheres, né, Solange? Homens e mulheres. Isso também. Aí. Porque... E aí vem dia dos pais também, presentear os pais com os procedimentos. Você sabe que cada vez mais tem homens fazendo procedimentos? E a gente tem mostrado isso aqui, isso, né? Limpezas de pele, a papada. E as mulheres agradecem que os homens também sejam um pouquinho vaidosos, sim, né? Sim, com certeza. Porque a gente vê muito casal com um homem muito mais velho e a mulher lá toda lindona, cheia de botox, preenchimento, peeling, com a rosto todo lindo. E um homem velho, né? Só fica isso. Bonito. Tá vendo, não é? Tem jeito. Nosso cinegrafista. Ele bateu de frente com um galão de radicais livres, fala. Ele precisa se arrumar. Brincadeiras à parte, tem jeito, né? Tem jeito, tem jeito. Inclusive, o procedimento que a gente vai fazer hoje, eu faço muito em homens também. Aqueles rapazes que têm cicatrizes de acne, que o homem tem uma acne muito grave. Sim. Então eles ficam com a cicatriz. E o laser de CO2 que a gente vai fazer hoje, funciona muito bem, melhora muito as cicatrizes de acne. Sim. Então, hoje é só que vai ser para uma coisa mais específica. É, hoje a gente vai fazer o laser de CO2 para rugas na parte do lábio. Sim. Essa paciente tem bastante ruguinha, essa parte supralabial dela aqui é bem desgastada. Fala pra mim, mas você fumou alguma vez? Nunca. Nunca fumou. Isso a gente vê muito em paciente fumante, mas ela tá dizendo aqui que nunca fumou. Então, acontece, né? É uma característica mesmo, ela tem uma expressão que faz muito bico na hora que fala. Aí o que acontece? Quebra a pele e fica com essa parte bastante, a gente chama de código de barra, né? Sim. Isso pode ser genético. Pode ser uma característica da face. Ela teve um emagrecimento também, sim, né? Então, quando emagrece, você vê que as rugas aparecem, o rostinho fica mais fininho, né? Mais atrofiado. E aí nós vamos fazer o laser CO2. Nessa região eu fiz uma anestesia já, um bloqueio anestésico. A face shield aqui pra você colocar. Vamos colocar isso aqui pra trabalhar. Isso. No caso da Márcia, né? Ela precisa de várias sessões, qual o procedimento? O ideal para a Márcia fazer assim. Okay? O ideal é sempre associação de procedimento. Eu faço um pouquinho de botox para relaxar um pouquinho a contração do músculo. A gente faz um preenchimento para melhorar o contorno desse lábio e faz o CO2. Então, o CO2, o ideal, vou começar aqui, tá, Márcia? Você vai dizer para mim se está doendo ou não. Tá doendo? Não? Não, tô sentindo que tá queimando. Tá queimando? É. Eu quero que queime mesmo, ó. Isso aqui a gente tá fazendo colunas de microcoagulação. Várias microcolunas. É como se fosse um chuveirinho fazendo um monte de buraquinho na pele. Sim. Tá tudo bem? Então a gente faz um rastreamento, né? Um scanner. O laser ele vai fazendo um tirinho aqui, outro tirinho ali, até para não causar muita dor. A gente vê que ele não vai todo no mesmo lugar. Cada hora vai num lugar diferente. Isso não é para aumentar lábio, nada disso, não, né? Não. É mesmo para rejuvenescimento. Rejuvenescimento. Para você estimular o colágeno e tratar as cicatrizes. Sim. Pra tratar cicatriz, tratar ruga, tratar envelhecimento, tratar poro aberto. Flacidez, porque estimula colágeno. Inclusive, eu vou deixar com ela, ela vai ficar tomando colágeno, sabe? Quando o paciente está fazendo um tratamento a laser, qualquer tratamento que estimula a produção de colágeno, eu peço o paciente para tomar colágeno. Por quê? Aqui o que que vai acontecer? A gente vai fazer com que a sua pele produza colágeno. Então você tem que dar matéria-prima para ela trabalhar. O que é colágeno, Solange? Colágeno é uma proteína. Proteína. É uma proteína formada por vários peptídeos. Que é natural do ser humano. Tem um monte em todas as no meio das nossas células tem uma estrutura como se ele fosse o arcabouço das células. Sim. E aí quando a gente não está produzindo mais, chega esse momento?
A gente produz sempre. Acontece, Lu, que a partir dos 30 anos, mais ou menos, a gente começa a destruir o colágeno. Uhum. Aí você destrói e produz. Produz e destrói, mas você não consegue compensar. Entendi. Essa destruição. Vou fazer mais um pouquinho aqui, ó, porque aqui é a região mais necessária dela. Tá doendo, Márcia? Uhum. Hein? Uhum. Não, ótimo. Ela tá muito bem anestesiada, esse procedimento dói um pouquinho. Mas sempre que eu vou trabalhar na boca, Luciana, eu gosto de fazer anestesia, sabe? Aquela um lugar muito sensível. A gente faz um bloqueio anestésico. Tenta prender um pouquinho o lábio aqui, Márcia. É igual se passasse batom. Isso, prende assim. Fica assim, firme. Isso, que aí eu consigo chegar até ali. Porque o lábio é um lugar mais sensível. Até quando eu vou fazer preenchimento de lábio, tira um pouquinho o rostinho pra cá. Até quando eu vou fazer preenchimento de lábio, eu faço esse bloqueio anestésico. Que é uma anestesia injetável e não só tópica, não só creme anestésico. Gente, é muito interessante isso. Quando não existia esse tipo de tecnologia, Solange, tinha jeito? A gente fazia peeling, né? Usava ácido. Mas não era o mesmo efeito, né? Não era o mesmo efeito. Os peelings são mais superficiais. É diferente o peeling profundo. Aqui tá doendo um pouquinho? Uhum. Tá, vou fazer mais superficialzinho aqui, tá? Só um pouquinho, porque essa região inferior dela é muito boa, a pele muito boa. É, a de cima que... É. Onde ela precisava mais mesmo é ali em cima. Só vou complementar. Isso, fazer um pouquinho aqui. Tá doendo esse lado? Uhum. Tá? Uhum. Um pouquinho. Um pouquinho. Uhum. Dá pra aguentar um pouquinho? Uhum. Aí você vai fazer esse tipo de tratamento, mais o preenchimento? Sim, em um outro momento. Sim. Não no mesmo momento. Claro. Que tem que contornar, preencher para contornar esse lado superior dela. Você vê que o contorno dele está apagado. E fica tão bonito quando a gente faz o contorno labial. Fica muito bonito. É importante a gente falar que tem um tempo, né, Solange, assim, de... para ter o resultado, né? Uhum, com certeza. A outra coisa que a gente vai fazer aqui também... Eu vou pedir para ela tomar, ela tem que tomar o colágeno, né, para estimular a produção. Ela vai tomar também um remédio antiviral para prevenir herpes nessa região. Sim. Essa região é uma região que costuma ter muito herpes. Uhum. Eu vou colocar aqui o óleo, tá? Pode uhum. colocar. A gente vai jogar o remédio. Como o laser fez aquelas colunas, aqueles buraquinhos na pele, o que eu vou fazer? Vou fazer esse remedinho penetrar lá dentro dessas colunas. Isso aqui é óleo peptídeo, que é o que forma o colágeno. Sim. Vai ficar linda, Márcia. Vai ficar assim. Vale a pena, às vezes, o sofrimentozinho. É, mas aqui ela nem tá sentindo, que ela fica bem anestesiada. Sim, sim. Ali embaixo que ela sentiu mais um pouquinho. É muito bom, Solange, a gente ter você aqui na cidade, viu? Porque você, com o conhecimento, com as tecnologias, né? A Cristal sempre em movimento em relação a tudo que vem de novo, uhum. né? No mercado dermatológico, né? De estética. E o importante, lembrar que... A presença médica é necessária, né? Porque esse tipo de procedimento, gente, a gente está lidando com a pele, né? O maior órgão do corpo. E se a gente não... Você falou, eu estou trabalhando uma coisa, vou associar um remédio para herpes, vou associar um colágeno. Isso é conhecimento médico. Com certeza, né? Não tem como... Isso aqui é um procedimento invasivo. Sim. Isso tem que ser feito realmente com supervisão. Amanhã eu tenho que saber como é que ela tá, ela me manda uma foto, a gente vai tratando. Uhum. Pode ter complicação? Pode. Qualquer procedimento pode ter. Então Sim. a gente tem que saber tratar essa complicação. Sim. Não é verdade? Então tem que acompanhar o paciente dia a dia. Isso a gente faz assim com bastante rigor, sabe? Esse acompanhamento. Tem que acompanhar todos os dias. Uhum. Até a recuperação completa do paciente. Então se você, né, tá se sentindo...
com algum tipo, né, de, na pele, de uma forma geral, querendo melhorar essa aparência, o importante é fazer essa avaliação primeiro. Sim, com certeza, com certeza. Aí a gente vai avaliar, vai ver. Porque a gente tem uma gama enorme de tecnologia, uma gama enorme de tratamentos para a gente fazer. Tem os tratamentos caseiros, né, que a pessoa vai usar o protocolo em casa. Tem os tratamentos a peeling, tem tratamentos de microagulhamento. Tem uma gama enorme de lasers, tem vários tipos de lasers, radiofrequência. Então, para cada problema, a gente faz um protocolo. Geralmente associando, né? Tem a toxina, tem os preenchedores, tem preenchedor novo no mercado, maravilhoso, dando um resultado maravilhoso. Quer dizer, a minha ruguinha não é igual a da Márcia, não é igual a sua, não, que está em casa. Cada uma tem um procedimento específico para melhorar. Exatamente. Né? Às vezes você está vendo aqui o da Márcia, mas não é o seu problema. Não é, é isso? Isso mesmo, isso mesmo. Então, essa avaliação é necessária, você pode fazer aqui na Cristal Estética, faz esse convite. Sim, só vir aqui, a gente vai avaliar, vai ver qual é a sua queixa, qual é o seu problema e o que a gente pode fazer para melhorar. E a gente tem resultados fantásticos com toda essa novidade tecnológica, dessas pesquisas científicas que são feitas mundo afora. A gente traz para cá a um preço acessível, né, para Nova Friburgo, a gente mora aqui, então os nossos valores são bem diferentes de Rio e São Paulo. E a gente costuma dividir todos os tratamentos, os protocolos também são todos divididos, o preço, os valores. E é só vir aqui, marcar pelo WhatsApp, a menina vai agendar direitinho o horário, a gente faz essa avaliação e começa o tratamento. Aí, encarar a vida de frente, ficar mais bonita, você vai se sentir melhor, você se sentindo melhor, sua imunidade aumenta, você fica melhor com a vida e com a sua saúde. Com certeza. Obrigada mais uma vez e até a próxima. Deus quiser. E a gente volta aos estúdios.